Educação Continuada oferece vagas para a área de gestão. Projeto de extensão enriquece a formação de alunos em lar dos idosos. E no estúdio você vai conhecer tudo sobre o trabalho religioso dentro da universidade. Começa agora o Espaço PUC, você por dentro do que acontece na universidade. O mercado de trabalho está sempre atento a profissionais da área de gestão, capacitados em desenvolver o conhecimento e gerenciar projetos, pessoas e negócios. Pensando nisso, o Instituto de Educação Continuada da PUC Minas oferece mais de 53 cursos na área de gestão. Se interessou? As inscrições estão abertas até o dia 5 de agosto, mas até o dia 13 de julho é possível conseguir isenção ou um desconto de 50% na taxa de inscrição. Todas as informações você pode conferir pelo endereço www.iec.pucminas.br. Um projeto de extensão que acontece no Lar dos Idosos Santa Rita de Cássia leva carinho e cuidado aos idosos. Os alunos da universidade e a equipe do local estão sempre preocupados em levar cultura, conhecimento e diversão para os seus pacientes. Pode parecer simples, mas decorar cada balão tem um grande significado para quem ensina e também para quem aprende. Santo Antônio, Santo de Mesa, Santo Antônio, Santo Maior. É tempo de Santo Antônio. A decoração ainda mostra que o mês de junho também é de São João. É a transição do outono para o inverno. Época de frio, de se esquentar com canjica e... Quadrilha animada no Lar dos Idosos Santa Rita de Cássia, no bairro João Pinheiro, em Belo Horizonte. A noiva dança bem? Dança. Aprovada? Aprovada, ó. Por trás de tanta alegria, estudantes de enfermagem da PUC Minas. Durante um semestre, elas fizeram um diagnóstico administrativo de saúde do lar, que hoje abriga 24 idosas. O levantamento descobriu que a maior parte das senhoras daqui são capazes de realizar tarefas do dia a dia sem nenhuma grande dificuldade. Mas a capacidade cognitiva, ou seja, aquela que a gente usa para entender e assimilar o que está à nossa volta, foi prejudicada. Para retardar esse prejuízo, um trabalho que envolveu oficinas educativas em diferentes áreas do conhecimento. Se nós criarmos estratégias, né, para trabalhar com elas, oficinas de memória, focadas na cognição, na orientação, a gente tende a retardar um pouco esse prejuízo cognitivo que já existe, mas, sobretudo, oficinas focadas em reabilitação motora. Né? Trabalhar o autocuidado para que elas se tornem dependentes daqui a mais tempo, a gente possa retardar isso. A visita ao lar faz parte de uma disciplina de estágio. A sintonia e o envolvimento entre as alunas e as idosas foi tão grande que hoje elas são uma verdadeira família. Os sentimentos que surgiram com essa convivência são os mais nobres possíveis: carinho e amor. Marcou muito na vida de cada uma, e cada uma aqui, quando terminar, vai ter uma história para estar contando do próprio lar. É muito gratificante até para a gente também, que está fazendo, promovendo isso tudo, assim, a gente sai aqui até satisfeito, bastante satisfeito com tudo isso que a gente está promovendo aqui. Oportunidade para presenciar as conquistas de Dona Emília. Em todas as práticas, a gente tentou tirar ela do quarto, mas ela nunca saía. Ela tem uma dificuldade de interação com todo mundo, ela não interagia, ela nunca saiu do quarto. Aí hoje a gente foi, conversamos, falando que ia ter música, que ia ter brincadeira, que ia ter quadrilha, e ela se animou e resolveu, mas assim, a gente ficou muito feliz. Eu estou muito realizada de verdade. O que você sente nessa hora? Nossa, eu estou muito mesmo, muito... Fala. Ai, eu estou muito emocionada, entendeu? Porque toda vez eu saía daqui toda chateada, todo mundo saía e ela não queria participar. E hoje ela veio e eu fiquei muito feliz. O envelhecimento populacional já é uma realidade no Brasil. A projeção para 2020 é que o país seja o sexto colocado no mundo em relação ao número de pessoas idosas. E preparar quem está na universidade para isso é importante. O trabalho desenvolvido aqui pede continuidade. Por isso, algumas parcerias estão sendo buscadas com outros cursos, como de fisioterapia e educação física. Para finalizar as atividades desse semestre, uma visita ao Museu de Ciências Naturais da PUC Minas. E quem recebeu o lar de idosas foi o gigante de Uberaba.
E ele tem essa corzinha branca porque o solo que ele foi encontrado é de calcário, aí ficou com essa cor branca. Por isso que ele é branquinho, assim, é diferente dos outros. O que que achou desse monte de dinossauro aqui? Maravilha. O número de celebrações religiosas dentro da universidade cresce consideravelmente no mês das formaturas acadêmicas. Mas as atividades exercidas pelo sacerdote com os estudantes não param por aí. Para falar um pouco mais dos trabalhos religiosos dentro da universidade, eu recebo aqui no estúdio o padre João Nogueira. Padre, seja muito bem-vindo ao Espaço PUC. Uma alegria para mim estar aqui em nome da pastoral. Padre, conta um pouquinho para a gente qual o significado que tem os cultos ecumênicos nas celebrações de formação. Sim, o culto ecumênico é uma celebração em que não é vinculada a nenhuma igreja específica, não é da igreja católica nem da igreja evangélica, é um culto cristão, onde tem uma reflexão bíblica, um texto bíblico e uma palavra, não é, aos alunos. E é muito comum a própria turma, não é, ao invés de querer a celebração num templo, por exemplo, evangélico ou numa igreja católica, eles pedem ajuda pastoral para montar um culto ecumênico. E aí, normalmente eu vou, ou algum outro professor representando a igreja católica, juntamente com o pastor, e é um momento de ação de graças, não é, em que os alunos também rezam, não é, cantam, fazem as suas preces, e aí fecha, né, o curso dando graças a Deus por aquela vitória, pelas lutas que eles conseguiram, não é, durante o seu curso. Às vezes é um momento até da família celebrar com os estudantes, né? Normalmente a família se faz presente ali, participa e fica feliz de ver o seu filho, não é, ali terminando o curso, dando graças a Deus, não é, no momento de celebração. Mas as ações religiosas não param por aí, né, padre? Existem as celebrações de missas durante a semana dentro da universidade. Como que isso acontece? Sim, aí é uma celebração mais constante. Nós temos as formaturas final de semestre e todas as quartas-feiras nós temos uma missa na capela, às 18 horas, e toda quinta-feira na parte da manhã. Só que como é uma missa, é mais um culto católico. Normalmente vão, né, as pessoas que são ali católicas. Então não ficamos só na missa. Nós temos, além dos cultos ecumênicos, nós temos a celebração da Eucaristia e temos também outras atividades voltadas para toda a comunidade acadêmica. Já que estamos numa universidade e nós temos aqui pessoas de várias crenças, não é? Várias religiões, pessoas que nem têm religião, às vezes têm fé, mas não têm religião. Então, a pastoral, na sua dimensão de espiritualidade, ela procura ter essa preocupação, não é? Estar voltada para toda a comunidade acadêmica. E aí que acontece também um acompanhamento aos estudantes ou professores que está passando por alguma dificuldade ou quer apenas conversar, não é isso, professor? Sim, vários nos procuram no decorrer do semestre, naquele momento que nós estamos na pastoral, ou então através do agendamento, para conversas diversas, não é? Sobretudo alunos, não é? Então, um detalhe que eu queria colocar, que normalmente a capela, no momento de prova, não sei porquê, tem uma frequência maior, não é? Mas não é só no momento de prova que os alunos procuram. No decorrer do semestre, do ano letivo, alguns professores, funcionários, sobretudo alunos, não é, nos procuram para uma conversa. E a pastoral procura fazer isso também e faz com alegria, faz com prazer, não é? Ouvindo ali o aluno, às vezes aluno que vem do interior, né, vem para cá, chega até que ele se ajusta bem em Belo Horizonte, vários passam pela pastoral. Então, nós estamos agora com um trabalho também de visita à sala dos calouros. Então, a pastoral, no início do semestre, ela manda uma pessoa ali a cada sala de calouros, coloca à disposição, né, a pastoral, e aí muitos alunos nos procuram pedindo orientações e a gente faz aquilo que é possível, né, e faz também com o espírito cristão. Lembrando que também a igreja está sempre próxima o trabalho de vocês em momentos tristes, né? Sim, como em velórios, acompanhamento de enfermos. Como que isso acontece, professor? Temos esse lado e um detalhe bom, essa pergunta que você faz, porque é um momento de dificuldade, né, que toda a família às vezes passa, não é, nos velórios. Então, quando a pastoral é acionada, então a gente faz o seguinte critério. Se a família é católica e quer a presença de um padre, então, no caso, eu, como representante da pastoral, me faço presente, ou então um outro padre vai. Mas não é só a questão do padre. Às vezes a família quer um momento de oração, não é? Porque às vezes na família tem pessoas que são evangélicas, tem espírita, não é? Então, a pastoral também tem essa preocupação de mandar alguém que vai fazer um momento de oração
E a PUC também, às vezes, através da reitoria, ela pede para que a pastoral represente a própria reitoria. Então, são três dimensões diferentes, não é? A oração católica, quando a família solicita, né? Eu quero oração católica. Um momento de oração, independente de religião, ou um momento de estar ali presente, né? Um pouco ali com os familiares, representando a própria reitoria, né? No momento de dor pelo qual a família passa. E tudo que o senhor nos relatou é aberto a todo o público que tem algum vínculo com a PUC? A toda a universidade, são muitas pessoas, não é? Por exemplo, aqui no Coração Eucarístico, são mais de 20 mil alunos. Então, somando isso, de 20 mil alunos, com mais os professores, mais os funcionários e os familiares, não é, dos alunos, então acaba sendo uma comunidade muito extensa. Nós não podemos dar uma assistência, não tem como, não é, a pastoral da PUC, uma assistência detalhada, ali, extensa, para cada uma dessas pessoas. Mas a gente faz o que é possível, não é? Não só para os membros da comunidade, como também para os seus familiares, seja de alunos, professores ou funcionários. E sempre alguém solicita a nossa presença. Então, a pastoral vem marcando a sua presença através do que é possível fazer, não é? Diante desses momentos de dor, que também não é só questão do velório. Às vezes tem alguém da PUC no hospital e a família também solicita e nós vamos lá, não é? E a mesma situação do velório. Se o doente, não é, o enfermo é a pessoa católica, então o padre vai, unge, não é? Ministra os sacramentos ali das exéquias. Se o familiar, não é, ou o membro da PUC não é católico, a gente vai e faz uma oração. Não é? É sempre um momento de espiritualidade que a pastoral oferece. E aí é só solicitar a presença da pastoral, né? Só solicitar, tem o nosso telefone, posso falar, né? O telefone 3319-4327 é o da pastoral, outra vez do e-mail, né? pastoral@pucminas.br. Nós temos uma secretaria que funciona no Coração Eucarístico durante manhã e tarde, e também nas outras unidades da PUC, todas as unidades, os campi, todos eles, têm um membro ali da pastoral, uma representação da pastoral, pastoral local. Então, tem a pastoral geral, pastoral Coração Eucarístico, e Arcos, Betim, Cerro, São Gabriel, em todas as unidades, a pastoral se faz presente, sempre disposta. Quer dizer, a pastoral é um serviço que a PUC coloca à disposição de toda a sua comunidade acadêmica. Padre, eu agradeço muito a sua presença no Espaço PUC por falar de um acompanhamento tão importante para os alunos da PUC Minas. Uma alegria estar aqui, não é, de prestar mais esse serviço, e a pastoral está aí à disposição, não é, sendo útil. A pastoral presta isso com muito prazer, com muita alegria. E obrigado por essa oportunidade. Muito obrigada. O Espaço PUC termina agora, mas você pode participar conosco mandando a sua sugestão pelo espaçopuc@pucminas.br. Amanhã nós estaremos de volta ao vivo pela PUC TV às 5h30 da tarde, com reprise às 8h30 e às 22h30 da noite. Muito obrigada pela sua companhia e até amanhã.